Para quem já estava sentindo falta das receitas das tortas da Dagui aqui no programa, hoje ela ensina uma delícia com um sabor irresistível, uma torta de maçã e amêndoas. Boa tarde, hoje a gente vai preparar uma torta de maçã com amêndoas. É uma torta muito legal porque você pode servir tanto natural quanto gelada, ou melhor ainda, quente com a bola de sorvete. A receita da torta de maçã com amêndoas tem duas partes. Vamos começar pela massa. 140 gramas de farinha de trigo, uma pitada de sal, 30 gramas de açúcar de confeiteiro, 25 gramas de açúcar refinado, 115 gramas de manteiga sem sal gelada, uma gema grande e de 1 a 2 colheres de sopa de água gelada. Para o recheio é preciso 225 gramas de creme cheese amolecido, 30 gramas de açúcar de confeiteiro, 1 ovo grande, 1 colher de chá de essência de baunilha, 85 gramas de açúcar refinado, 1/2 colher de chá de canela em pó, 2 maçãs verdes em fatias finas, 30 gramas de amêndoas em lâminas e algumas gotas de limão. Vamos lá aprender? A gente começa pela massa, que é simples. Eu não sei, tem gente que faz na mão mesmo, mas eu acho uma forma bem prática de fazer é no multiprocessador. Eu prefiro. A gente junta os ingredientes secos, no caso a farinha, o sal, 2 tipos de açúcar. A gente deixa dar uma misturada assim, rápida. E aí a gente vem com a manteiga gelada e vai cortando os pedaços e colocando aqui sobre a farinha. Bate para até formar uma farofa. E aí, agora, depois dessa farofa pronta, a gente vai e com o multiprocessador funcionando, a gente coloca a gema. A quantidade de água que a gente coloca é mais para ela terminar de dar o ponto. E aqui a gente só dá um acabamento. Então você leva para a geladeira e deixa pelo menos 30 minutos para ela ficar no ponto da gente abrir. Depois dos 30 minutos, a massa na geladeira, ela fica bem firme e a gente vai abrir para colocar na forma. Uma forma mais prática. Saco de congelar que você tem em casa, você abre em bandas, polvilha farinha de trigo, coloca a massa em uma das bandas, coloca a outra sobre e com o rolo você vai amassando e deixando no diâmetro que você quer usar. A forma é fundo falso, é mais prático também. A massa vai ao forno e antes da gente assar, a gente dá uns furos no fundo, que é para quando ela assar não estufar. Deixa 15 minutos. A massa, ó, depois de assada e fria, agora a gente vai preparar o recheio. Na batedeira a gente coloca o creme cheese, o açúcar, baunilha. A gente vai e coloca o creme sobre a massa já assada. Aqui a gente já tem as maçãs que foram fatiadas e eu coloquei umas gotas de limão. Aqui eu tenho o açúcar e a canela. A gente agora só vai arrumar as fatias de maçã sobre o creme. A gente agora joga as amêndoas em lascas sobre as maçãs e leva ao forno, que no forno mínimo fica aí em volta de uma hora e vinte, para ela ir assando bem lentamente para poder dar tempo de cozinhar as maçãs.
nossa torta de maçã. Desejo que vocês gostem e tenham uma boa tarde.